Para o próximo passo, nós vamos precisar de um recipiente com gasolina, uma trincha, eu uso aqui uma trincha de 1 polegada, para poder lavar as peças. Então a primeira peça que a gente vai lavar é o induzido, mas com muita atenção, porque essa parte aqui do Bendix, a gente não pode jogar gasolina nele, senão ele vai deslizar depois. Eu vou mostrar, vou fixar a câmera aqui e vou mostrar a sequência. Um outro cuidado que se deve ter é com o suporte de escova. Vocês podem ver que eu coloquei um anel de plástico aqui para segurar as escovas. Porque se não fizer isso, as escovas saem. Então são 4 escovas com 4 molas. E depois para montar isso aqui é complicado. Eu até desenvolvi uma ferramenta para poder fazer isso. Caso aconteça de soltar, eu tenho uma ferramenta, tem um vídeo lá no meu canal que eu mostro como fazer a montagem das escovas de novo. Agora eu uso uma lixa bem fininha, uma lixa d'água 320, coloco o induzido no cavalete e vou lixar essa superfície aqui, mais uma lixada só de leve, só para poder tirar o escuro que está aqui, tirar o carvão da escovinha que fica aí. Thank you.
Bom, depois de terminado o serviço, está na hora de testar. Então nós vamos pegar, nós precisamos de uma bateria, já estou com o cabo negativo dela ligado aqui, e vou pegar o positivo e ligar aqui nesse parafuso aqui, ó. Eu vou precisar também de um pedaço de fio com um terminal, que eu vou colocar aqui, e na hora que eu encostar aqui no positivo, o impulsor de partida vai para lá e ele começa a girar. Funcionou perfeitamente, então é isso aí, a revisão de um motor de partida. Agora é só montar no veículo e testar. Resolvido. Tarefa executada.